E vou testar o Giroud também, tá? Primeira aparição do Giroud aí na nossa equipe. Estreando o novo uniforme. Time humilde do nosso amigo. Primeiro já veio. O cara pausou já. Caraca, gol de ouro. Tem uns amistosos ainda pra jogar, né? Pô, nem vi o time do cara, até esqueci de. O joguinho tá um pouco pesado, viu? Vamos testar a cabeçada do nosso mano de rua. Que cabeçada, o cara faz o gol de goleiro, mano. Pausou. Que isso? Tá sendo gol de ouro, mata-mata, gente? Timão do amigo, hein? Nunca joguei contra esse Royce, quero ver se ele é essa Coca-Cola toda. Fugir. Ei. Podia ter tido um pouco mais de paciência. Beleza. Nossa, o Sommer tá pegando tudo, hein? Ai, quase. Sozinho. Nossa, que cruzamento foi esse, hein? Pegou errado ali também, né? Tem que fazer. Ai, se passar é gol. Passou. Só que o Robertão tava lá. Mano, ele ia fazer, tá? Pedalou. Agora não teve jeito. Eu vi o Foden passando. Bola. Sabia que você ia fazer esse movimento, amigo. O problema é que você ainda ficou com a bola. Quando a bola vai escapando pouco a pouco assim, você sabe que você vai tomar, né? Sorte que o Cheque tava lá. Quando por pouco você começa a não pegar a bola, fala, ih! Bugadinha, já saí com o goleiro, tô lá. Então toma ele de novo. Mano, o cruzamento é ele, não tem jeito. Não tem jeito. Agora meu time todo. Nossa, eu ainda dei o carrinho, mano. E foi no buraco do Lucas Hernandes. Que isso, lá ele, pô. Pera aí. Foi no furo? Também não dá. Foi no. Na... Enfim. Caraca, que defesa foi essa, mano? Sai gol nunca. Ei. O cara tá defendendo com a vida, tá? Mano, esse Sommer aí tá uma parada, velho. Salve, chamate. Mano, por enquanto nem tô na WL, tô no mata-mata ainda. Ferdinand é um craque da bola. Que isso, velho? Não entra por nada. Se eu deixar essa bola passar, acabou. Ai, ele errou, mano. Nossa.
É difícil errar essa jogada, hein? Ele podia fazer qualquer coisa, menos isso que ele fez. E aí o jogo não perdoa quem erra, mano. Aqui eu já tô na tua área. Cara, eu tô odiando esse goleiro, hein? Meu Deus do céu, o Sommer fechou tudo até agora. Tentei dar uma guia spin cancer ali, o jogo não entendeu. Mano, vamos fazer um golzinho aqui no final, porque, pelo amor de Deus, mano. Já tinha guivado, né? Mas, pô. Que é isso, mano? Esse Sommer aí, ele. Caraca, o cara tem um Schmeichel 96 já, mano. Tem que respeitar. Robertão deixa passar nada, filho. Ah, aí não, hein? Renato Lanches. Olha o Ferdinand, mano. O cara já tava lá. Esse cara joga bem. O cara joga bem, hein? Ei, pedalada boost. Vou parar lá na base. Ah, e se ele deixa eu dar mais um toque ali, acabou pra ele, tá? Se fosse pênalti, ia ficar pistola. Que isso? Caraca! Não imaginava que ele tinha ângulo pra fazer isso, mas é o Robertão, né, mano? Ah, não é possível, cara. Não é possível que essa bola. Que essa bola passou, cara. Caraca, mano. A defesa dele é perfeita, velho. Penalha. Eu ia fazer o gol, mano. Aí ele vai defender o pênalti agora. Eu ia fazer o gol, mano, mas aí ele vai defender. Não, beleza. O time dele abriu. Tem que ser agora. Os 40 e poucos ela entra. Caraca, mas aí eu não soube defender essa não, mano. Foi difícil. Vai, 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 vai. Ah, olha esse Schmeichel, mano. Quase aparecendo. Esse cara é muito safado, mano. Eu posso errar uma coisinha com ele. Mexi o goleiro, ele quer, era o que ele queria. E ele vai dar o greedy, mano. Joga muito. Ainda. Tentando fazer essa parada aqui, mano. Olha ele passando. Beleza. O cara defende muito, velho. Mano, olha esse Schmeichel, velho. Tá difícil pra caramba de fazer gol nele, tá? Ah, apertei errado. Errei. O jogo deu mais uma chance pra gente. Os bonecos estão dominando tudo errado, mano. Bora. Passe pra frente. Pênalti. Caraca, filho. Ele vai pegar, mano. Só porque ele deu o greedy. Eu ia dar o greedy também, mano. Eu ia dar o greedy. Que player lock, hein, amigo? Que isso? Que isso? Que isso, mano?
É a Smith 97, ela é muito roubada, velho. Roubada, guys. Vocês viram o que ela fez? Meu Deus, o que que esse cara fez, mano? Ô, louco, o cara chegou com tudo, mano. Caraca. Beleza. É agora. Ah, que mentira, Michael! Caraca, que jogo, mano. A Smith me macetou, filho. Me macetou. Salve, Salompas. É a Sophie Smith, né? Opa! Quatrocentos e vinte e cinco, 420. Ela vai vir para WL, hein? Vamos comprar. Rapaz, essa mulher me macetou, filho. Só que desceu bastante, né? O entrosa. Problema, o que tá me ferrando mesmo é esse cancelo aqui, mano. Só que eu testo a Billy. Vou jogar com ela. Eu não vou gastar uma sombra nela, né? Porque sombra tá escasso no mercado. Bom, vamos assim. Eu botei a Smith, né? Ela tem finesse, eu nem vi, mano. Olha o Cross 94, mano. Cartaça, tá? Tum, primeiro dela. Ela tem finesse, galera. Ela tem finesse, galera. Opa, desistiu? Mexeu o goleiro. Eu tô lidando com um safadinho aqui, hein? Gol de cabeça, que ele não tá vendo. Ele mexeu o goleiro, mano. Olha, o cara mexe o goleiro depois que eu já. Ei. Olha a Billy, mano. A Billy se intrometendo nos assuntos alheios, velho. Que isso? Se de novo, eu ia ficar um pouco. Ei. Joga muito Giroud, mano. Nossa, o driblezinho novo, finesse, entrou. E a bola não sai, mano. Nossa, o Garnacho chegou ali do nada, velho. Bora, último ataque. Ah. É, o Lucas Hernandes de lateral talvez seja mais fácil de fazer esse objetivo. Tem que dar cinco assistências. Rumo a WL aí. O que eu tô gostando desse uniforme da Holanda novo é uma sacanagem, tá? Ih, o cara começou a já fazer um monte de firula, vai ser chato esse jogo aqui. Sabia que você ia fazer isso, amigo. Ai, pênalti. A Smith nunca ia dar um peido fedido desse, pô. Nunca, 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 nunca. Vamos no meio só pra garantir?
Caraca, que golaço, velho. Falta. Será que o Giroud manja de bater uma faltinha? Vamos ver. Empurrou. Puta, que golaço! Que golaço! Mano, peço perdão aí. Esse aí foi sinistro, hein? Esqueci de pedir pra alguém clipar esse gol de falta aí, mano. Pelo amor de Deus. Caraca, é só molhar o time dele, velho. Da hora. Vem. Finessudo. Aí entrou. De perto assim. Que golaço, velho. Não esperava essa jogada aí. Fake power shot, mas para dar um boostzinho ali, mano. Deu um boost sinistro. Nossa, que gol feio, velho. Que gol feio, mano. Ó, peço perdão, essa daí. Tipo assim, a construção da jogada foi maneira. Vocês têm que me dar esse crédito, mas. Pô, que bagulho feio, mano. Time de verde. Caraca, que time de bonito, velho. Rapaz, apresentável. E a calvície ela tá tendo ali. Que isso? Esse Gullit aí, galera? Que é isso? É agora. Isso, Casillas? Mano, olha o que o Casillas fez, velho. Cara, por mais que o cara mexesse o goleiro ali, eu tava na cara do gol, mano. Time de verde. Sabia que esse cara era nerdola. No momento que eu vi o Gullit upado, eu sabia. Ele vai mexer um monte de coisa agora que eu não vou nem saber o que fazer e ele vai ganhar. Pum, peguei ele. Só que o Thiago Silva, cara! Meu Deus, esse Thiago Silva é muito. Cara, esse player lock aí foi qualquer coisa também, tá? Ai, vamos, vamos, vamos. Que isso, desonestidade, isso aí, tá? Não era o último homem? Não foi, cara. Não foi expulso. Ai, não dominei. Apertei o R1 antes. Só foi minha maior vigarice. Aí o cara deu all-in, mano. O cara deu all-in. Meu Deus. Thiago Silva tá me assustando um pouco, tá? Olha aí, hein? Não era esse o intuito, né? Mas não era esse o intuito desse carrinho. Caraca, ele cagou também, né? O cara deu o bote e já tinha passado já. Beleza.
É agora. Frieza do ball roll, ela é muito importante. 5 de drible, eu esqueço, eu tento dar o. Olha como ela é lisa, velho. Olha como ela é lisa, cara. O cara meio que já desanimou já aqui. Tá pesado. Time legal dele. Ó, como é que ela brinca, ó, ó. Ela faz o que quer essa mulher, mano. Ela faz o que quer, mano. Tudo bem que o cara tá Zé Boteiro, né? Mas é isso. É pedir muito um especialzinho, nem que seja um zoadinho. Eu acho que é pedir muito, hein? Eu acho que é. É o Skriniar, velho. Ô louco, mano. Tem que pedir, né? Tem que pedir, pô. Tá lá. Olha, eu acho que eu vou testar o homem, viu? Eu acho que eu vou testá-lo. Comparar preço. Ah, já tá preço de banana, velho. Pouco duro isso, tá? Mas pelo pedimos um especial, ele veio.